Ah, eu fiz nada não! Puxa, ah. Puxa. Cuidado pra não cair! Tá matando ele. Puxa, puxa. Tô tentando. Puxa. Tá, mas ele tá vivo ainda. Deixa eu puxar lá. Matou ele? Ainda não. Toma. Dá-lhe nela. Aqui, moço. Dá-lhe. Aí. Mordeu ele. Não, cuidado, só machucar ele. Sai, não. Que cobra. Mata ela, dá-lhe na cabeça dela, moço. Só vou falar dela.